E aí, pessoal? Beleza? Pra quem não conhece o Fernando Brasileiro, neste é o Retrogames BR 3.0. Hoje vamos fazer uma long play do Pokémon GO. Qual vai ser a função de hoje? Primeiramente, vamos fazer mais de 50 evoluções. Sim, mais de 50 evoluções. Vocês vão ter que me engolir por muito tempo. Qual vai ser a dinâmica? Vamos ali na pesquisa. Tem muitos Pokémons que são novos na minha Pokédex. Tem alguns que eu já tenho. Contudo, antes, como eu queria fazer número na Pokédex, eu já evoluí de qualquer jeito. Agora eu tô podendo selecionar os Pokémons 3 estrelas, aqueles que têm melhor potencial, vamos dizer assim. Eu vou fazer aquele filtro, vou fazer aquelas evoluções e vamos ver o que vai dar. Pessoal, antes de mais nada, eu peço que vocês se inscrevam no canal. Muito importante, né? Aquela força que me puder ajudar. Enquanto eu estou aqui capturando mais um Aipom, que eu precisava, agora não preciso mais para fazer evolução. Esse eu não tinha a evolução até pouco tempo atrás. Vou até avaliar para ver se esse aqui não é bonzinho. Porque eu só tenho um guardado. Olha ali, rapaz, 2 estrelas. Já é satisfatório. Beleza, agora vamos para a nossa sequência de evoluções. Tem um Pikachu dando sopa ali, mas eu não vou pegar ele. Primeira coisa, pessoal. Vamos para os nossos Pokémons. Nossa lista de Pokémon está cheia. Meu arsenal de 350 tem 342. Vocês estão vendo os meus mais fortes. Eu uso eles para ginásio e para fazer batalha com os Rockets. Mas, contudo, todavia, entretanto, porém, eu já quero para os evoluir. Ali pode ver que tem 60 para evoluir. Tem alguns que não podem, estão na lista, mas é o mesmo Pokémon em vertentes diferentes. Vou mostrar para vocês. Vou organizar por nome, que é mais interessante. O Aipom eu tenho 2. Eu vou avaliar os 2 Aipons para ver qual deles eu vou evoluir. Ó, tem esse de 1 estrela, esse 2 estrelas, beleza. 1 estrela vai virar docinho. A gente vai aqui me transferir e vaza ele. Show. Agora vamos começar a nossa sequência. Vamos ali, ó. O Aipom é novo, o Bagon eu já tenho a evolução dele, mas esse Bagon é muito melhor. Mesma coisa o Baltoy. Vamos evoluir a sua Aipom. Quanto mais evoluções, mais experiência. Então eu vou ganhar muita experiência também. Bora lá. Vamos lá. A pedrinha de Sinnoh, se não me engano. Alguma... é uma das pedrinhas evolutivas. Agora é só esperar o Aipom. Enquanto isso aqui, ó. Cafezinho com a caneca do canal, pessoal. Por favor, quem não é inscrito, se inscreva. Isso aqui provavelmente vai ser uma estreia. Não precisa super chat, não precisa sticker, não precisa nada. Quem puder só acompanhar, poxa, eu já fico muito agradecido. Tá disponibilizando um pouquinho do tempo de vocês aqui com o canal. Essa forma dele eu nunca tinha usado. Como é que é o nome dela? Ambipolon. Beleza, pessoal, espero que não esteja trancando aqui na gravação. Eu tô gravando no computador, no fundo, e o jogo diretamente no celular. A ideia é que não tranque, por isso que eu já tô fazendo em duas partes. Beleza, temos mais um para Pokédex. O Bagon eu já tenho, eu já tive a evolução dele cadastrada no Pokédex, por isso que aparece ali. Mas como demora muito para achar dragão nesse jogo, eu já vou evoluir esse Bagon é bem melhor do que o anterior que eu tinha. Então tá aí, teremos mais um Sheldon. Acho que é Sheldon o nome da evolução, ele vira uma casca, vira uma bolota estranha. Acho que é Shelgon. Isso, Shelgon. Show de bola. Vamos para o próximo. Até agora tudo fraquinho. Baltoy é a mesma coisa. Ele vira aquele corujão que eu também não lembro o nome, mas esse aqui é furioso. Esse aqui tem os status bom e as estrelas, que nem eu falei. Eu vou depois fazer o filtro, né? Não no vídeo. Agora eu vou fazer só as evoluções e vou fazer o filtro de quem vale mais a pena. Porque às vezes tem um PC muito baixo e é 3 estrelas, não me adianta muito também. Daí às vezes eu boto um PC lá em cima porque não tem nenhuma estrela. Claydol. Esse corujão meio bizarro, parece uma escultura inca. Esperar dar aquela desbugada. Porque sempre quando buga é na minha vez de gravar. Pelo amor de Deus, volta. Beleza, pessoal. Como de costume, não poderia faltar, bugou a tela, crashou tudo. Tive que começar de novo. Beleza. Já agora vamos para o Beldum. O Beldum é novo. Na verdade, eu já capturei direto a última forma, que é o Metagross. Eu tenho o Metagross, que é o meu Pokémon mais forte. Eu tenho a primeira versão dela, que é o Beldum. Agora vou ter a segunda versão dele, que eu não lembro o nome. Mas ele é um Pokémon metal e psíquico bem interessante. O meu Metagross, ele é bom para ginásio. Ele é complicadinho de ganhar dele. Pode ser Pokémon de fogo, lutador, ataque fantasma, enfim. Mas o Metagross, ele é violento. O Mitang, ele tem uma aparência um pouco menos agressiva, né, que o Metagross. Mas o Metagross é violento. Ó, pode ver ali, o Metagross tá ali do ladinho na Pokédex. Mas ambos são bons. Eu já tenho o Metagross. Não vou ficar com o Mitang, é mais para ter na Pokédex mesmo. Esse aqui, o Buizel. O Buizel, eu já tenho uma forma dele
Mas essa aqui é uma forma, uma avaliação bem interessante, bem melhor. Então vou evoluir, depois faço aquele filtro esperto. Os únicos pokémons que eu não vou evoluir no vídeo de hoje são meus Eevees. Eu tenho uma tropa de Eevees, tenho 6 Eevees, 3 estrelas, sendo que um ainda é Shiny. O que que eu vou fazer? Vou fazer para um próximo vídeo, é uma roleta russa de Eevees, porque são todos aleatórios. Floatzel já está cadastrado na Pokédex, depois eu só vou comparar o poderio de ataque deles. Beleza, pessoal, nos recuperando de mais uma crachada. Vamos lá. Bunelby. Eu não sei como é que é a pronúncia certa. Esse aqui é da geração Black White, ou é X... não, é da XY. Que não tive muito contato. Eu acompanhei só a liga mesmo. Vamos lá, esse eu não tenho. Eu tenho doce o suficiente para evoluir duas vezes, mas eu vou evoluir esse aqui porque a classificação dele, o status dele é muito bom. Ele é um coelho de terras oraiúdo. E ele fica na evolução dele um coelho de terras oraiúdo com braços fortes nas orelhas. Olha ali. As mãozona. E um cinturão. Ele fica gordinho, né? Fica bonito. Registrado na Pokédex. Show de bola. É bem interessante ele. Ele é bonitinho. Legal. Ó, esses três aqui, ó, essa carreirinha, é os Burmy. Tem cada um de uma estação do ano. Eu vou evoluir o primeiro, porque é o que tá na frente. Ó, pode ver que eu tenho só 82 doces dele, porque é difícil de aparecer. Então, no momento que evoluir ele, os outros dois saem da lista, porque não tem condições mais de evoluir eles. Vamos ver. Eu não, esse Pokémon realmente eu não conheço. Vamos ver. Ele aparenta ser fraco, mas eu não, nunca vi ele em ação. Olha ali, rapaz. O que parece? Parece um brinquedinho de pendurar aquele cheirinho de pendurar no carro. Beleza, ó. Todos a princípio são o mesmo, só muda a estação do ano. Show. Próximo, Carvanha. Cara, esse aqui muito eu queria evoluir e nunca conseguia. Agora vou ter meu tão desejado Sharpedo. Carvanha é muito legal. Vamos botar pra evoluir. Ele tem uma cara de mal, né? Eu nem queria evoluir agora. O Carvanha, ele tem a cara invocado. O Sharpedo é violento também. Pessoal que estiver assistindo, por favor, não esquece de deixar o likezinho. Tô apanhando pra fazer o tempo. Eu peço a compreensão e a colaboração de vocês, certo? Quem gosta do conteúdo, por favor, acompanhe. Quem não gosta, manda sugestão. Ah, por que tu não faz isso? Por que não faz aquilo outro? A gente tem aquela nossa jogos aleatórios, eu vou trazer de volta também. Sharpedo é fraquinho, 1.225, mas tá aí. Cherubi. Esse Pokémon, ele pode ver que ele tem mais de uma forma. Esse realmente eu não conheço. Vamos evoluir aqui, ó. É aleatório, vamos conhecer a forma desse Cherubi, Cherubai, não sei como é que é a pronúncia. Ele tem uma cabeça extra ali, mas vamos ver. A gente já conhece isso em Pokémon, né? Tem o Exector, Execute, cheio de peças. É o Shirrin! É o Shirrin, Shirion. Beleza, não tem mais formas, o Shirrin já tá aí. Eu já tinha um Shirrin, então não cadastrou no Pokédex. O Chespin, ele é um dos iniciais das últimas gerações também. Esse aqui eu tenho o suficiente para uma evolução. Eu não tenho para a segunda ainda. Mas rapidinho vou ter, falta só mais uns dois que eu trombe na rua. Teremos a última forma do Chespin. É um Pokémon tipo planta. É um esquilinho de planta, né? É tipo Tico e Teco de planta. E agora ele vira um Tico e Teco de armadura. Quiladinho. Que legal. Fica gordinho. Fica forte. Parece um cosplay. Ele é só planta, beleza? Ó, na próxima forma ele já aparece um Digimon. É mais um que eu trombe. Já consigo trazer a evolução dele. Esse aqui é o Chimchar. Ele tá de estrelinha porque a avaliação dele é muito boa. Olha quantos doces eu tenho de Chimchar. Até achar um Chimchar que prestasse. Demorou. Porque o meu Infernape da atual lista, ele é muito fraquinho. Daí depois eu vou fazer um filtro. Vai ficar bem bacaninho. Ele, primeiramente vou evoluir ele pro Monferno. Já conta como uma evolução. E agora eu vou trazer o Infernape. Daí é a próxima forma dele. Cara, eu sou muito fã do Infernape. Eu gosto muito desse Pokémon. Muito pelo anime. O anime valorizou demais o Infernape. Até a versão sou quase Super Saiyajin Blue do Infernape. Lutando com o Electivire. Aquela luta, Infernape e Electivire, vale a pena conferir. Olha o visual bonitão do Infernape. Ele tem ataques tipo lutador, pode aprender ataque, o cavalo e tudo mais. Ele é fraquinho, 1.100 e poucos. Mas ele é bem interessante. Próximo que eu vou evoluir é o Cotone. O Cotone é um Pokémon tipo planta, eu já tenho ele, mas esse aqui tem uma avaliação melhor também. Vamos usar aqui, ó, a Pedra do Sol.
Alguns requerem umas pedrinhas extras, ou alguns têm umas missões extras. Eu espero poder mostrar para vocês também. Lembrando que o filtro dos melhores eu não vou fazer agora no vídeo para não estender ele ainda mais. Não vai ser um vídeo curto. Wish. Como é que é? Whimsicott. É bonitinho, né? Pokémon bonitinho. Ele é planta e fada, essa nova forma de Pokémon que inserida no jogo. Vamos de novo. Agora é o Cubichão, aquele ursinho bonitinho de gelo. Ele vai evoluir aquele vem monstro de gelo. Tem certinho os doces dele. Então esse aqui eu não pude escolher muito. Quem sabe numa próxima sequência de evolução a gente possa filtrar um melhor Cubichão. Olha o ranho no nariz do bicho. É grande. Tinha um de evento também, mas ele só tinha um assim, então despachei. Ah, que os Pikachu de evento é legal, tem boneca, tem chapéu, tem um monte de coisa. Aqui já é a barba congelante, né? Vamos ver como é que vai ficar a nossa animação. Aí, registrada na Pokédex. O Beartic 2084, hein? Não é ruim. Pra ginásio, me ajuda. Drillbur é a pré-forma do Excadrill. Cara, eu adoro o Excadrill. Ele tem é metal e terra, metal e pedra. Ele é bem interessante, bem legal. Um tatuzinho, tatuzinho parece um desenho de hoje em dia da Cartoon Network. Depois ele vira mais um punkzão ali, rapaz. Ele é violento, tem até um tupete de metal. Esse Pokémon foi muito. A ideia dele foi muito bacana. Excadrill. Beleza, tá marcado aqui. Ele é terra e aço. 2.900, cara, é muito forte Excadrill. Ó, tá aí nem minha tropa de Ives que eu falei. E eles vão ficar ali. Próximo que eu vou evoluir. Esse aqui precisava de uma missãozinha, ó, o Farfetch. Tem que deixar ele junto contigo na sua aventura e fazer 10 jogadas excelentes para habilitar a evolução. Onde eu vou marcar, vou tentar abrir, se o bagulho me obedecer. Ali, ó, 10 jogadas excelentes. Eu fiz as 10 jogadas excelentes. Vamos ver a evolução do Farfetch. Aqui na primeira forma ele usa um alho poró. Na segunda ele tá branquinho. Fizeram uma forma legal nele. Tem tipo uma espadinha, um escudo. Vamos conferir. Muita gente já tem. Eu deixei para evoluir ele agora no momento do vídeo. Olha ali que legal, rapaz. Ainda é um alinho poró de escudo e espada. Ficou bonito assim. Ficou de presença. Nosso amigo. Como é que é o nome dele agora? O Sirfetch'd. Legal. 1678. Ele é tipo lutador. Interessante. Fennekin, mais um do XY, temos suficiente para levar até a sua última forma. Então aqui conta como duas evoluções, né? Para a segunda e depois a terceira forma. Bem bonitinha essa raposinha aqui. Ela tem os ares mais de uma skin, né? Um detalhe feminino, mas ela tem dos dois sexos. Braixen, não sei como é que é o nome. Mas ela é bem legal, ela me lembra a Hermione do Harry Potter. Beleza, vamos ver. Agora vamos para a última forma. Bem interessante. Nessas formas aqui até parece um Digimon, né? Se for comparar as primeiras. Acho que a terceira temporada de Digimon Tamers tem uma raposa que é parecida com ela. Mas claro, Pokémon ainda traz sempre um arzinho mais desenhado. Sem tanta forma. Aqui ela parece uma maga. Delphox é bonitona. Tem presença. E essa aqui você poderia participar do Harry Potter. Show de bola. 2.200 e pouco. Ó, Flaffy. Flaffy vai evoluir para um Ampharos. O Ampharos é o curto demais. Eu achei que era 100. Precisava evoluir para um Ampharos, mas é só 90. Me dei bem ainda. Esse aqui eu também não pude selecionar muito. Agora, a partir do próximo, eu já posso, porque a Pokédex já vai estar registrada. O próximo é que nem eu fiz com o Infernape e com os outros que eu já tinha, só para escolher o melhor. Olha ali, rapaz, você tá bonitão. Ampharos tem mega evolução também. Eu gosto do Ampharos. Quem jogou o Gold e o Silver, recomendo ter sempre um Ampharos no time. É muito bom.
Gotita. A Gotita, ela. Como é que é o nome da. Eu não lembro o nome da forma evoluída dela, mas ela é legal. A Gotita, Gotita, sei lá como é que é o nome. Essa aqui eu consigo uma evolução, não consigo levar pra última. Ela, no mesmo modo da Delphox, ela parece que vai criando um vestidinho, né? Essa aqui é psíquica. Ela tem uma roupa que parece uma babá de antigamente, um mordomo, uma governanta. Parece um uniformezinho de empregado. Ah, Gotita não carregou. Ah, agora sim. Bonitinha, né? Como é que é? Gotorita. Gotorita. Show. Grovyle. Grovyle, eu já tenho um Sceptile. Vou fazer duas evoluções de Grovyle e Strix pra ver qual dos três fica melhor. Porque todos têm status muito bons. Vamos lá, evoluir para um Sceptile. Cara, o Sceptile é um dos pokémons de planta que eu mais gosto. Não acho eles tão úteis, mas eu gosto muito do Sceptile. Até porque no anime ele derrotou um Darkrai na liga. Então, bom. Chupa, Darkrai. Então, deixa eu carregar aqui o nosso Grovyle. Esse aqui eu já peguei ele nessa forma, nesse status bom. Sceptile. Sceptile é bonitaço. Esse aqui não precisa registrar na Pokédex, porque como isso eu já tenho. Em breve eu vou ter mais um. 2014 e bugou a tela de novo. Uma hora depois. Vamos de novo aqui, pessoal. Mais uma crachadinha. Lyrum. Lyrum, ele vai virar o Aggron, se não me falha a memória. É a última forma dele. Ele parece tipo um rinoceronte de metal poderoso. Tipo o Rhydon. Ele lembra muito os ares do Rhydon. Mas ele o visual dele é bem bacana. Apesar que eu nunca achei ele muito bom nos jogos. Ele é um pouquinho de metal. Não lembro se tem terra ou pedra junto. Mas ele sempre foi fraco no enfrentamento dos jogos, né? De Game Boy, de Nintendo DS e tudo mais. Mas o visual dele é bacana ali. E tá adicionado na Pokédex. Mais um ali. Vamos ver o tipo dele. Acho que é aço e pedra. Interessante, viu? Sabe? Não tinha certeza se ele tinha uma segunda vertente. Aqui o Loudred eu já tenho a última forma dele. Mas esse aqui é. O status dele é bem interessante. Então, mais um que eu vou evoluir para fazer o filtro depois. Então, vocês viram que eu tinha 340 Pokémons, que ele vai diminuir bastante. Pelo menos uns 10, 15 vão vazar, que é os que eu vou fazer evoluções aqui para ver se melhora a pontuação, status e tudo mais. Explode! Ataques sônicos deles são bem poderosos. Machop, mesmo esquema, eu já tenho Machop, mas na verdade o meu Machamp ele é Shiny. Esse aqui vai ser um Machop normal. Por pouco, ó, mais um que eu tivesse achado, eu tinha. Vou fazer um Machamp agora mesmo. Mas não consegui aproveitar todo dia de evento, né? Está sempre na moto circulando e tudo mais. Por isso, até por isso que eu peço desculpas pela infrequência aqui no canal e no canal da galera também. Porque às vezes eu não consigo realmente, eu não tenho condições de passar no canal de todo mundo o tempo todo. É um, dois dias na semana que eu consigo me sentar e fazer assim, ó, vou dar aquele reforço pro pessoal confirmado. Então, se vocês estão me vendo no canal de vocês, assim, eu não querendo me gabar, mas assim, ó, tô fazendo um esforço. Beleza, ó, uma Machop. Já tá ali, eu não tenho troca para fazer e também não tenho doce suficiente. Merrill, eu vou evoluir ele pro Azumarill. A quantidade de doces eu achei muito baixa. Por isso que eu achei gozado o Merrill evoluir só com 25 docinhos, porque ele tem o Azuril, né? Tem uma pré-forma. Tem o Merrill e o Azumarill. Nos jogos, às vezes ele quebra o galho, como um Pokémon, um recurso de Pokémon de água, mas eu não curto muito ele não, ele não é muito bom não. Aqui é para completar Pokédex. Vamos fazendo pontuação. Olha ali que bonita essa tela ali, ó. As duas linhas cheinhas de bicho. Bonitinho. Ele é só de água. Agora vamos para o Mudkip. Esse aqui é interessante. Eu tenho o status dele muito bom e eu não tenho ele. Então esse aqui cumpre as duas funções. Também conta como duas evoluções, porque o Mudkip vai evoluir para o Machamp, depois para o Swampert. Esse Pokémon é muito bom. Ele é água e terra, então o dano elétrico dele, a terra inibe, né, o dano de terra. Então, para ganhar dele, tem que ser um Pokémon de planta, e mesmo assim, tem que ser um Pokémon de planta violento, porque tem uns ataques, umas rajadas de terra bem violentas. Machamp, vamos para o Swampert. Swampert também fizeram uma mega evolução dele, ele fica com uns bração, fica monstro, e já é um Pokémon forte, né? Fizeram mais monstro ainda. Eu curto esse visual dele. Esses Pokémon tipo ele e o Sismitoad, que é água e terra, para inibir os ataques elétricos, são bem interessantes. Olha ali o Swampert. Bem bacana, assim. Sei lá o que ele é, um sapão. Show de bola. Nidoran. Nidoran macho. Eu já tenho a forma do Nidorino.
Já tenho cadastrado, mas esse aqui é muito melhor que o outro. E eu já posso fazer o Nidoking. Então vamos evoluir o Nidoran macho. Que tem o macho e a fêmea, né? O Nidoran macho é o rosinha. Vai virar o Nidorino, que eu já tenho na Pokédex. E agora o Nidoking. Cara, o visual do Nidoking, ele lembra o Aggron. Deve ser da mesma família. Só que esse aqui é da vertente venenosa. Show de bola. Vamos agora fazer a evolução para o Nidoking. Nidoking era só 90, eu achava que era 100. De ter evoluído ele mais tempo. Mas o importante é que vocês estão acompanhando esse processo evolutivo comigo, pessoal. Por favor, não deixe de se inscrever e deixar o likezinho. Muito importante. Aqui também conta com duas evoluções, né? Tem muitos aptos para evoluir, mas alguns são duas evoluções de uma vez só. Nidoking registrado. O visual dele é agressivo, é muito bacana. Ele não é muito útil no jogo, não vou negar não. Mas eu curto ele. Pichu. O Pichu eu vou evoluir pro Pikachu. Mas Pikachu eu tenho as ganhas. Tanto que eu vou fazer algumas evoluções de Pikachu de evento. Que tem os chapéuzinhos e tudo mais. Até as formas de Raichu e tudo mais. Esse próprio Pichu vai virar um Pikachu que provavelmente dá pra evoluir ele num Raichu tradicional. Doce de Pikachu, então. Acho que tinha uns 200 ali pelo que eu vi. Pikachu ali, Pikachu com a bundinha, o rabinho cortado. Vamos fazer um Raichu. Vamos fazer um Raichu. Esse aqui é o Raichu tradicional. Então, o Pikachu ainda tem umas vantagens, né, para ser protagonista. Dá uns pulinhos, uns choquezinhos extra antes da evolução e tudo mais. Ali um Raichu tradicional, bem bonitinho. Agora vamos para o próximo, o Pignite. Ali, dois Pikachuzinhos só esperando para evoluir. Nós vamos para o Pignite. Pignite, se eu não me engano, é o Emboar. Eu não tenho certeza do nome da última forma dele. Mas é bem bonitão. É imponente, né? Forte. Vamos deixar ele evoluir. E vendo o que vai dar. Olha ali, rapaz. Ele lembra aqueles desenhos da cultura japonesa lá, que tem os yokai e tudo mais. É bem legal. Esse é o MC Porcão. Ah, boa. Emboar 1600. Não é um status muito forte, mas já ajuda e já está registrado. Vamos evoluir ali, ó. Opa, peraí. Deixa eu esperar aparecer ali o Pikachu de cartolinha para um Raichu de cartolinha. Eu não sabia que alguns Pikachus de evento evoluíam para Raichu com o mesmo brinde. É que nem tem um episódio dos Simpsons que fala lá das Barbie, lá que todas as Barbies são iguais, só muda os acessórios. Aí, Raichu de acessório. Show de bola. Agora tem mais um Raichu de acessório depois que eu destrancar a tela de novo. Que merda, hein? Beleza, depois de mais uma crachada. Pikachu parece Indiana Jones, detetive, o Pikachu de praia. Vamos ver direitinho qual é a skin que ele tá usando, esse Pikachu de evento aqui também. Só, aí, olha aí, chapéuzinho de praia e óculos de sol. Vamos evoluir para um Raichu do mesmo naipe, da mesma vertente. O Pikachu tem só 3 kg, é levinho o Pikachu. Beleza, vamos deixar carregar. Deixar dar aquela desbugada básica, que até agora vem. Um pouquinho atrapalhando a gravação, mas enquanto isso vai aparecer uma propaganda do TikTok, mas eu não quero que apareça. Um dia assim. Aí, agora vai. Os Pikachu, por um tem tudo o rabinho cortado, eu acho estranho isso. Na minha época, o Pikachu tinha o rabo reto. Tudo bem. Espero que não esteja muito trancado, que nem agora deu uma trancadinha na animação. Aí. Raichu. Ai, meu Deus, não tranca de novo. Aí. Que alívio. Vamos ver. Aparentemente destrancou. Vamos ver se não vai me bugar. Aí. Agora vamos para o Pipilup. Pipilup, ele tem. Aqui também vou contar com duas evoluções, né? Que é o Primpilump. E acho que é Empoelion, a última forma dele. Gostei a achar um Piplup que preste também, pessoal. Esse aqui foi outro que eu tive que fazer, nossa, capturar muitos e muitos e muitos e muitos e muitos até ter um que se adequasse. A vantagem é que eu consegui doce o suficiente já para a última forma. Esse aqui, o Empoleon, não, é o Primpilup, né? Primeiro era o Pip, depois é o Primp. Primpilup eu já tinha, né?
Agora vamos para a última forma. Evoluir Primpilup. Se eu não me falho a memória, o nome é Empoleon. Vamos ver. É o, a última forma do Pingo. Quem lembra do desenho do Pingo? Tananana, olha ali. Ele tem um ar bonitão, parece que tá de terno, né? Empoleon. Parece que tá. É um rei vestido, trajado adequadamente. Olha ali, rapaz. Mais umas linhas da Pokédex estão ficando cheias. Show de bola. Vamos para o Porygon. Porygon, ele evolui para o Porygon 2. Ali tem um itemzinho que tem que usar, que é o, acho que é o upgrade, o nome desse treco aqui. É um item tecnológico que o Porygon insere em algum lugar para poder evoluir. Primeiro ele tá meio poligonal, né? Tá meio PlayStation 1. Daí ele evolui e já fica mais redondinho, fica mais... Aqui é o Porygon 2, muito, muito criativa a nomenclatura, né? Pelo menos é bem coisa de computador, né? É 1, 2, podia ser o Porygon 2.0. Teria sido mais interessante. Nossa, ele tem mais uma forma, eu nem sabia. Acho que é o Porygon Z. Ah, esse aqui eu custei, mas consegui. Olha ali, pode ver, ele tem o brasãozinho de melhor amigo. Andei muito com ele e cravei certinho. 50 doces, Riolo, vai virar um Lucario. Esse sim tava aguardado. Esse eu quero ver. Tomara que não crache. Vamos ver, ah, branqueou a tela. Vai, Riolo. Olha o selinho de melhor amigo. O selinho a princípio vai pro Lucario também, né? Não é só na pré-forma dele, né? Tchan, tchan, tchan. Olha ali, rapaz. Lucario. É bonito esse Lucario, né? Tá registrando na Pokédex. A linha dele assim já é mais vaziazinha na Pokédex. Vamos ver quanto que ele tem. 2176. Não é fraco não, hein? Um Pokémon de aço lutador tem ataques tipo lutador. Curti. A Clara mandando propaganda no meio do vídeo. Esperar sumir. Beleza. Rogen Roller. É aquele Pokémon tipo pedra. Que ele é meio estranhão, né? Mas é legal. Já dá mais uma evolução. Ele tem 30 kg. Uma bolotinha de pedra de 30 kg. Rapaz, bicho pesa. Deixa ele carregar agora. Se eu não me engano, o Ash tem em alguma das gerações. Ele tem essa segunda forma. Vamos ver. Eu não lembro o nome dela. Essa aqui. Vou admitir que tem muitos que eu não lembro o nome. Como é que é o nome? Boldor. Esse tipo de Pokémon é bom no Game Boy. Porque pra enfrentar, né? Não pra te ter. E como ele é tipo pedra, que mete um lutador nele. Nossa, é 200 doces. Ferrou-se. Mas pelo menos da segunda forma eu já consegui. Roselia. Eu já tenho uma Rose Rage, que é muito boa. E eu quero evoluir ela nessa aqui, porque o status dessa aqui é muito bom também. Vamos liberar mais uma pedrinha, né? Essa aqui é aquelas exigentes, não é só os doces. Tem que ter o doce e mais alguma coisinha. É, deve ser, mulher. Rose Rage. Vamos ver se ela tem um pontos de combate avançado, nem a minha outra. Essa aqui, dependendo de como for, fica quase duas. Gosto muito desse estilo de Pokémon. 2091, não, é fraquinho. A outra é mais poderosa. Scraggy é aquele Pokémon que o Ash pegou de um ovo, se não me falha a memória. E fica caindo as calças dele. E aqui ele vira meio que um marginalzinho, porque é meio um gangster, um punk, sei lá o que é. Mas ele tem um visual bem bom. Ele, se não me engano, é lutador. E nos jogos ele é complicadinho de vencer dele, não é? Ele aparenta ser magrelo e fraco, mas ele é bom. Pelo menos por adversário ele é bom. E as calças continuam caindo. Vamos registrar ele na Pokédex. Eu não lembro o nome dele. Scrafty. Legal, ele tem sombrio e lutador e tem ataque venenoso. Scyther, eu já tenho um Scizor, mas esse Scyther é bem melhor do que ele. E eu gosto da evolução dele, então eu vou fazer de novo, horários. Tanto o Scyther quanto o Scizor é um dos poucos pokémons que eu gosto de todas as formas, né? Tem duas, mas as duas são legais. Primeiro ele tem as lâminas, depois eles têm as presas ali, as pinças do Scizor. Muito bacana. O Scizor eu já tinha na Pokédex, então não vai lá registrar. Em 2000 ele fortaleceu pouco, mas ele é bonitaço. Esse Swarmish, mesmo esquema de alguns outros, eu já tenho a forma dele, mas esse aqui tem um status melhor.
e depois eu faço aquele filtro esperto. Pessoal, não esqueçam, por favor, quem puder passar no canal do Aula de História na Web 3.0, eu agradeço. Já batemos 2.200 e pouco, 2.300 inscritos. Tá sendo muito satisfatório. O EAD de 2020 ajudou muito o canal, ganhei muitos inscritos, muita retenção, o pessoal estudando em casa, eu agradeço, tive muitos feedbacks positivos, alguns negativos que eu já previa, porque os vídeos estavam mal editados e tudo mais. Início de carreira é complicado. Ó, 2.200 do Brelon, bem interessante. Então, quem puder passar lá no Aula de História na Web, eu agradeço. Scorupi, ele vira um Drapion. Drapion é muito legal. Quem acompanhou a liga na geração dele sabe que é violento. O Paul usou um Drapion contra o Ash e, se não me engano, mandou 3 ou 4 pontos de só com o Drapion. Ele era muito apelão, muito roubado. Olha ali, olha o bicho. Drapion. Vamos registrar na Pokédex. Eu não sei se ele vai estar muito forte aqui, não. Ele é Pokémon de Pokédex mesmo. Slowpoke de evento. Eu já tenho o Slowpoke, o Slowbro e o Slowking. Esse aqui é o Slowbro de evento, que ele tem o Oclins de 2020. 2020 foi um caos, mas mesmo assim fizeram alguma coisa para comemorar. Acho que é comemorar que acabou 2020. O aninho terrível para todo mundo. Para nós, para mim, assim, vamos dizer assim, para os negócios da família foi bom, mas pro canal foi horrível. Então, paciência. Ali, 2020 virou 2021. Olha ali, rapaz, Slowbro atualizando. E crashou a tela de novo. Aí, pessoal. Quase lá, tava conseguindo. Depois de uma crachada, Snivy. O Snivy, eu já tenho a primeira forma dele, né? Que eu não lembro o nome. E depois vamos para Serperior, que é a última forma. Esse aqui tem um status bem interessante, nível bom. Vamos evoluí-lo. Deixa a animaçãozinha travada passar, porque a primeira animação depois das crachadas sempre dá um ruim. Espero que esteja funcionando direitinho para vocês aqui, pessoal. A ideia é que não tranque tanto quanto às vezes eu acho que vai estar. Aqui para mim às vezes parece até bem lisinho, mas na gravação dá aquela bugagem. Agora vamos para Serperior, cadastrar mais um na Pokédex. Pokédex tá ficando bonitinho. Como tem muitas gerações já adicionadas, vai ter muito buraco, né? Isso sem contar aqueles pokémons que são exclusivos de regiões e tudo mais. Mas isso o Pokémon GO tem melhorado um pouco e tem disponibilizado muitos pokémons diferentes. A vantagem de ter 700 pokémon é que eles podem dar uma variada de vez em quando, né? Parar só de mandar Rattata, entre outras coisas. Serperior é fraco pra caramba, mas já tá aí. Olha ali, a listinha tá acabando. Apenas os Eevees. Os Eevees ficarão para a próxima. O Snover. Snover, episódio 50, eu consegui 180 doce. Até apareceu um Snover mais ou menos bonzinho. Esse aqui nem é tudo isso, mas já quebra o galho. A gente cadastrar na Pokédex e né, mais umas experiências. Lembrando, né, que cada evolução ainda conta para a experiência e tudo mais. Então 50 vai dar a barrinha de evolução. Começou a brotar, tá aparecendo. Abomasnow. Deve ser tipo abominável. Uma das neves. Ele é bonitão ali, rapaz. Bonitão não, ele é feio pra cacete, mas tudo bem. Tá, e tem uma mega forma também. Staravia, que vira o Staraptor. Eu vou esperar aparecer ali pra fazer a animaçãozinha. O Staraptor, se não me engano, ele é lutador e voador, né? Ele, o Ash teve um na liga também, ele é bem interessante. Na verdade, os Pokémon voador básico, o Ash teve todos, né? Ele teve o Pidgeotto, ele teve o Suelo, o Noctowl. Sei lá que mais ele teve, mas ele teve, sempre tem o Flatching. Ele sempre tem um Pokémon voador da região, além dos iniciais, né? Ali, olha ali, mais duas linhas cheias de Pokémon. Staraptor. Não, ele é normal e voador, ele só aprende ataque lutador mesmo. Interessante. Tentacool, eu curto ele desde a época que apareceu o Tentacool gigante. Eu vou fazer mais essa evolução, vocês vão reparar que vai ter um corte no vídeo. Depois eu sigo com as evoluções, que a dona encrenca chegou, a gente vai dar uma ajeitada na casa e tudo mais. Então vocês vão reparar que provavelmente na próxima gravação eu vou estar com outra camisa. Então, só vamos esperar o Tentacool aparecer. Tchan, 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 tchan. Tentacruel. Show de bola. Tentacruel tá na área, mais um registrado na Pokédex. Mais duas linhas de Pokémon bonitinho na Pokédex. E na fraquinho e tudo mais. Então, pessoal, os últimos, voltaremos. Beleza, pessoal,
A blusa ainda é parecida, mas não é a mesma. Mas vamos seguindo aqui nossa continuaçãozinha das evoluções. Do nada brotou ali, de um dia para o outro, na verdade foi só um dia de intervalo, brotou uma chicorita, 3 estrelas para a gente evoluir ela na última forma. Olha, chicorita, temos suficientes para a Bayleaf e para a Meganium. Então vamos fazer mais 2 evoluções dessa mesma aqui, os iniciais evoluindo bastante nesse videozinho. Lembrando aí, quem puder deixar likezinho no vídeo, eu agradeço. Dá aquela força, ajuda bastante. Vou dar uma aumentadinha no jogo aqui para vocês ouvirem alguns efeitinhos e tudo mais. Espero que esteja rodando direito para vocês. Para mim aqui tá liso. No momento da edição que eu vou conferir mesmo. Temos agora a nossa Bayleaf. Vamos evoluir para a Meganium. Temos 100 doces que são suficientes. Doces chicoritas. Para evoluir Bayleaf para a Meganium. Vamos lá, essa é pelo menos uma 3 estrelas. Depois, como eu falei anteriormente, eu faço aquele filtro bacana em todo mundo que ficou aí, até para liberar espaço no meu arsenal Pokémon. Os Eevees vão ficar para uma próxima oportunidade, mas agora a gente vai finalizar com muitas evoluções. Ainda temos bastante, pessoal. Não me abandonem, por favor, continue acompanhando. Tá bem bacana. A Meganium é fraquinha, não nada demais, mas trancou aquela a tela de novo e eu vou dar aquele reset. Ai, que inferno. Ah, no primeiro, cara. Beleza, destrancamos de novo. Agora vamos pro Torchic. Vamos tentar fazer um Blaziken. Vamos fazer um Feraligatr e também um Sceptile novo. Já fizemos um aqui no vídeo. Vamos ver qual deles vai ficar melhor. Vamos evoluir essa galerinha aqui. Faltam 3, 6, 8. Vamos finalizar ele e ver como é que vai ficar nessa situação. Já vou tentando desbugar essa mulher. Tô apanhando, pessoal. Tô apanhando para fazer um videozinho. Não vou conseguir o Blaziken hoje. Ainda estamos na fase do Torchic, indo para o Combusken. Nós já vamos fazer a nossa evolução, porque o Combusken é um dos Pokémon que eu acho mais legal. Ele tem
meio galinha pintadinha ali, mas ele é bacaninha. O Totodile, nós já temos o doce suficiente para o Feraligatr. Esse vai ser adicionado à nossa Pokédex. O Blaziken nós já temos. Ele é fraco. Mas eu estou evoluindo esse Combusken. Agora já vou ter mais ou menos noção de quanto eu vou precisar para o Blaziken. A minha matemática está fraca. Ele é mais 26. Sai mais uns que brotam nesses eventos. A gente consegue um bem bacana. Totodile. Eu já tinha a evolução dele, que é o acho que é Croconaw, segunda forma. Mas essa aqui eu achei um Totodile melhor que aquele. Vou evoluir e vou evoluir para a última forma também. Deixa aqui o Totodile trabalhar. É bonitinho o Totodile, né? Ele ajudou muito o Ash na liga em que ele foi eliminado. Agora sim, vamos para o nosso Feraligatr. Ele tem um visualzão, um crocodilo ali, é violento. Ele já tem, parece uma roupinha do homenzinho das cavernas, né? O moicano ali de vermelhão, isso aí ficou bacana as evoluções. Fora que não tem muita invenção, né? Ele é bem básico mesmo, um jacarezinho, jacarezão. Não tem mistério, e tá registrado na nossa Pokédex. Tá ficando bonitinho a nossa Pokédex. É legal o Feraligatr. O Typlosion não tá registrado, que gozado, eu achei que já tivesse um Typlosion. Beleza, 1600 não é o bicho, mas já tá aí. Olha ali os Eevees, já estão começando a aparecer, mas eu não. Os Eevees são uma carta na manga, vou deixar eles no cantinho ali. Vamos evoluir o nosso Treecko. Esse Treecko também, ele é 3 estrelas, né? Muito bueno. Vamos evoluí-lo para um Sceptile. Primeiro é pro o Grovyle. Primeiro é o Grovyle. Depois, por último, para finalizar. Tá, e vamos acompanhando aqui, dando aquela travadinha básica. Sempre que eu demoro pra fazer um videozinho de Pokémon GO. Daí quando eu consigo tempo, bum, gato, gente me liga, chega a gente aqui em casa, tem invasão alienígena, tem de tudo. O jogo crasha 12 vezes no meio da gravação, agora tá dando tela branca, não sei o que vai acontecer. Aí, acho que vai evoluir, agora vai dar certo. Aos trancos e barrancos, nós vamos conseguindo. Quero um Grovyle bem bacana. Apesar que eu tô pegando muito Pokémon de 3 estrelas, mas o PC, pontos de combate dele estão bem baixinhos. O Grovyle tem um visual bonitão também. Aí vamos para o nosso próximo Sceptile. E esses Treeckles, assim, ó, brotam aos montes aqui perto de casa. Eu não sei como é que é com vocês aí nas residências de quem acompanha, mas aqui ele brota, nossa, as pencas, as ganha. Tem semanas assim que eu deixo de pegar. Eu juntei 300 e poucos doces. Ele e o Pipilup estão tropeçáveis nisso. Aí, Sceptile bonitaço também. É meu terceiro Sceptile. Show de bola. Agora, vamos para aqueles últimos que estavam aguardando a gente. Depois da destrancada de tela. Que eu já tenho a Ninetales. Mas o Trubbish eu não tenho. Vou adicionar a Pokédex. A evolução do Pokémon saquinho de lixo. Que ele vai virar um Pokémon sacão de lixo. Muito inteligente da parte dele, muito sustentável. Tô reaproveitando o lixo até pra virar Pokémon. Tadinho, então é um aspecto feio, deve ser venenoso, é sujo, nojento, abusado. Mas é um Pokémonzinho simpático, no final das contas. Olha os dentinhos. Só ele é meio estranho, né? Um sacão de lixo. Depois vira um baita sacão de lixo rasgado, cheio de cacaedo. Tá bom, o pessoal nesse dia tava com preguiça. É que o nome dele é o Garbodor. Lembra Garbage, né? Que é sujeira também. Vamos evoluir agora de trás pra frente. O Wooper, que eu não tenho a última forma. Vamos evoluir o Wooper. Eu não me lembro como é que é o nome da forma final do Wooper. É um Pokémon meio com cara de pateta, assim, mas eu não lembro como é que é o nome dele, rapaz. Ele é bacaninho. Wooper é bacaninho. A princípio é um Pokémon de água, não lembro se ele tem uma segunda forma. Quasire, sei lá, não lembro. Vamos ver qual é a função do Quasire na Pokédex. Ali, ó. Quase as linhazinhas cheias. Água e terra, é aquela combinação que eu adoro. Wubat tinha aquela funçãozinha que a gente devia caminhar junto com ele alguns quilômetrozinhos para que ele pudesse evoluir. Vamos lá.
Valui, sim, é Valui. Vamos ver aqui. Vocês não estão vendo, tá, pessoal? Mas eu tô fazendo pesquisas e atendendo ao mesmo tempo desse raio. Esse raio, essa coisa. Betânia, essa coisa. Olha, o cara não pode nem saborear uma evoluçãozinha. O telefone toca, o WhatsApp. Já volto, pessoal.